E a Coordenação de Arte e Cultura já começou o processo seletivo para as oficinas deste semestre. Dança e música são as modalidades mais procuradas. A sala onde acontecem as aulas de dança da Coordenação de Arte e Cultura da PUC Goiás ficou lotada na noite de ontem. Alunos que já participam da oficina de dança espanhola e outros que querem começar agora dividiram o espaço e somaram ansiedade na prova seletiva. Ah, eu espero passar. Mas assim, a dança que o semestre passado eu fiz foi muito bom mesmo. Em relação ao teste, qual a expectativa? Para mim hoje foi assim, acho que 80% bom. Com certeza eu vou continuar. E a senhora quer mesmo dançar? Quero. Quero porque eu sinto realizada. A seleção é necessária para que a Coordenação de Arte e Cultura conheça o nível de cada aluno, tanto daqueles que já estão nos grupos, quanto as pessoas que estão começando agora as atividades. A seleção é um diagnóstico dos alunos que estão entrando, de suas dificuldades e das suas facilidades. É muito importante para cada um dos professores, dos coordenadores responsáveis pelas oficinas, observarem o nível técnico, o nível de facilidade, o nível de dificuldade, do desempenho, da evolução de um aluno tem quando chega na CAC, quando vem participar das oficinas de coordenação de arte e cultura. Bem na sala ao lado, encontramos outra seleção, aqui para a oficina de canto coral infanto-juvenil. Lauane Karen de Souza tem 9 anos. Já na seleção, agradou a professora. E Lauane sabe bem o que quer. Eu quero ser cantora, né? Quero ensaiar muito a minha voz. Porque se a gente quer uma coisa, a gente consegue essa coisa. Para o primeiro semestre de 2014, a Coordenação de Arte e Cultura da PUC Goiás realizou 1.562 inscrições para os núcleos de teatro, música, dança e artes visuais, além de oficinas gratuitas.